justiça e o que é de brilhante. Você trouxe o sol para uma luta de luz? Essa decisão até que é boa. Com a minha magia e a sua antimagia, somos imbatíveis. Então eu sou uma tecelã da luz? Estamos juntos nessa! Iluminando o caminho. Eu não tenho segredos obscuros. Eu tenho segredos brilhantes. Brilho intenso! A vantagem da luz é que ela nunca morre. Eu não entendo isso de runas. Feitiços são tão difíceis assim de se lembrar? A luz vai te guiar, até mesmo agora. Ilumine os inimigos! Eu acredito em você, não só em Demacia. A luz me acompanha aonde quer que eu vá. Sou uma extrema guarda, mas você usa a coroa. Você é um lume escudo, mas eu porto a luz. Quer dizer, metaforicamente, Sua Alteza. Nossa, eu nunca estive aqui antes. Mais uma desculpa para usar a minha varinha. Thalia, não tenha medo. Demacia! Um sinal na batalha. Fique aí. Quem odeia magia não sabe o que está perdendo. Sona, eu sou sua maior fã. Eu até sei o que é um etual. Ajuda se eu pedir desculpa. Termine a luta. O mundo já viu escuridão demais. Eu te protejo. Todos nós brilhamos como um diamante. Tomara que goste de arco-íris. Demacia precisa dar um exemplo. Tenho certeza de que sua esposa te perdoa por fazer a alma dela ser capturada por uma criatura terrível das trevas. A melhor tática é nunca desistir. Esta é minha escolha. Rivalidade de irmãos? Que legal! Perder é uma outra oportunidade para brilhar ainda mais. Oi, você que quer me matar sem motivo. Que bom te conhecer. Você entra em batalha gritando Noxus! Não? Ah, que peninha. A curiosidade vai acabar nos matando. Um arco-íris duplo é um fenômeno de ótica que exibe um espectro de luz devido ao sol que brilha nas gotas de água na atmosfera. Ficou claro agora? Você sabe que não existe sombra sem luz, né? Lá é onde a fagulha descansa. Disfarça as sombras! Ha! Superando os meus limites. Juntos! Para a batalha com corações radiantes. Encontre coragem na luz. A gente consegue. Preciso me concentrar, mas não consigo parar de sorrir. Namorando? A gente nem se fala. Deveríamos cultivar uma amizade, não? Expulsando as sombras! Vou contar pro Garen. Arco-íris duplo? Mas o que isso significa? O que você quer ser quando crescer? Eu acho que você precisa
de um abraço, mas tudo bem se eu tampar meu nariz? Entendi a piada! Brilhe comigo! Eu quero ver tudo! Ah, não gosta de mim? Prefiro falar como estátua, então. Pensamento positivo! Ô, Dorminhoco, você não vem lutar, não? Com quem será que o Garen vai casar? Vai depender se a Catarina vai querer. Nunca negue quem você é. Continue acreditando. Se você puder sorrir, pode também iluminar. Estamos tão preocupados com o que Demacia é que nos esquecemos do que ela pode ser. Centelha final! Você condena coisas que não entende. Ser herói é de família, né? Demacia e Noxus são apenas linhas no mapa. Apagou-se a luz. Escondi minha luz por tempo demais. Chamando de dama. Laço de luz! O sol está brilhando. Devemos brilhar também.